Ô Davi, olha aí, cara. De manhã eu fui ligar a moto hoje de manhã cedo, cara. Um barulho estranho, cara. Olha que estranho aqui, cara. Tem aqui no motor que eu vi aqui. Olha que estranho aqui, ó. Ó, acho que tá por aqui, quer ver, ó? Um negócio estranho, cara. Pera aí. Acho que tá por aqui. Olha lá, ó. Olha lá, cara, ó. O que será que pode ser, hein?